outra gruta. Na realidade, a outra galeria da gruta. Olha só, hoje eu vou fazer um videozinho um pouco diferente. Não é de hoje que tava com uma coisa na cabeça e hoje vamos colocar em prática esse ano. E sempre tem um louco pra topar fazer essas empreitadas. Na realidade, ele que me convidou e fechou a ideia. Vamos começar a fazer o Rafa hoje, meia-noite agora e 20, zero hora, dia 1. E vamos fazer uma loucura, vamos sair. A expectativa é fazer quantos quilômetros, Jader? Eu não faço ideia, eu nunca fui a Nova Esperança do Sul. Mas eu acho que vai ser entre 230 e 250 quilômetros. Se o Jader tá falando isso é porque dá um pouquinho mais. Então vamos preparar a mente aí para uns 280 e não, contar com a sorte e ver o que vai dar essa aventura aí. O desafio é sair a zero hora do dia 1 do Rafa e fazer os 500 quilômetros aí que você propõe do dia de hoje, né? Dia 24 até o dia 31. Acompanhe aí. Primeira parada aqui então já... na cidade da Bossoroca. Aí começa uma RS aqui sem iluminação. Torcer para não ter buraco. Amanhecendo o dia, quase 6 horas da manhã, chegando em Santiago. Completando então os primeiros 100 quilômetros. Grutas de Nova Esperança do Sul. Aí vamos encontrar agora, acho que é mais uns 6 quilômetros para dentro. Vamos lá. A BR aqui em cima, a gente veio daqui, depois a gente vai subir tudo isso aqui de novo para voltar. A gente tá com 122 km agora. Então olha só, agora a gente vai entrar nas grutas aqui. Para quem não conhece, eu, para mim esse aqui é o principal atrativo aqui do lugar. Tem essa cascata que a gente visitou há pouquinho, tem uma outra cascata mais para baixo e agora a gente vai visitar, entrar nas grutas aqui. Vamos lá. Estamos aí, né, Jader? Topei a parada, o desafio do Jader aí em vir em Nova Esperança do Sul. Então a gente vai conhecer agora as grutas subterrâneas que tem aqui. As galerias, na realidade, hoje em dia já é toda iluminada, né? Antes, aqui a gente tá pisando numa espécie de argila. Até agora, com essa patilha de ciclismo aqui, dá pra sentir bem. Essa iluminação, um tempo atrás, não tinha, então era uma escuridão isso aqui. Mas agora é bem fácil o acesso e o lugar é muito bonito. Então, olha só, nós estamos vindo de baixo. Né? A gente optou por fazer a volta, conhecer a cascata primeiro. A gente está vindo de baixo. Olha isso, cara. Olha isso aqui. Nós estamos tendo o privilégio de não ter ninguém, né, visitando. E tem muito pouca gente lá embaixo, mas em épocas de romaria que acontecem aqui, isso aqui é lotado, é um mar de gente. Olha que loucura essa imagem. Obrigado, Senhor. Olha isso. Então tem a gruta e ali tem uma clareira com muita vegetação. Caramba, fazia tempo que eu não vim aqui. Não tem como não achar lindo isso aqui. Ali tem uma santa. Tem uma santinha, depois a gente vai visitar ali. E uma outra clareira. E olha isso. Olha essa imagem. Caramba. Aqui tem um altar onde é rezado as missas aqui. Tem uns bancos. Cara. É só estando aqui pra sentir a paz do lugar. Pra quem for fazer pedalando, depois que sai da BR ali, que vai a Santiago, que vai a Santa Maria e entra pro lado de Nova Esperança do Sul,
ainda são mais ou menos uns 8 a 10 quilômetros e muita subida. Chegando aqui é muita subida e pega 3 quilômetros de chão só. Então eu vim de gravel, né? A gente tá pedalando lá 95% do trajeto vai dar o asfalto e os últimos 3 quilômetros de chão. Mas esteja preparado para subir, principalmente se você vai voltar. Por exemplo, a gente vai voltar agora, a gente vai pegar muita subida também depois que entrar na BR. Então aqui é a Nossa Senhora de Fátima, né? A gruta é Nossa Senhora de Fátima. E agora a gente vai entrar na outra gruta, na realidade a outra galeria da gruta, né? Sabe que que eu te falei outra vez que nós viemos aqui, não tinha essa iluminação. Então tu imagina aqui, ó, a partir daqui não enxergava mais nada. Eu tenho isso. Hã? A lanterna, sim, mas imagina tu agora aqui com um monte de gente tentando subir aqui sem saber o destino. E aí, cara, subimos, né, encostando nas paredes para ver se a gente achava a saída. Até que quando a gente chegou ali em cima, alguém enxergou, ó, a luz da saída. Eu vi a luz. Aqui, ó, tipo, daqui já enxerga. Lá enxerga uma iluminação, mas no breu, né? Isso aqui é pra... Não sei como é que deixavam as pessoas subir aqui, né, sem luz antes. Olha, isso aqui até chega... É muito massa, mas... Pra quem tem um pouquinho de fobia... Imagina isso aqui no escuro. Meus filhos vão adorar. Mas e com os teus filhos, né, Jader? Eles são os teus filhos, daí já são preparados, né? Tu já coloca eles numa situação já de... Olha isso. Pode subir. Caramba, fazia tempo que eu não vim aqui, hein? Da última vez que eu vim eu não entrei, agora que eu lembrei. E aqui diz que tem outras galerias, mas que não se tem acesso. Então hoje tá todo iluminado, né? E olha a saída. É um buraco. De sapatilha ainda, então é um desafio a mais. Está aí a gruta, uma das galerias da gruta da Nossa Senhora de Fátima, aqui no caminho das origens. Então mais ou menos uns 150 quilômetros de Santa Maria, sei lá, 30 quilômetros de Santiago, e lá de São Luís, de onde a gente saiu, 130 quilômetros. É um destino que vale vir conhecer, precisa de tempo. A gente está com pouquíssimo tempo. A gente ainda tem que voltar mais 130 km até em casa. Mas o ideal é passar pelo menos um turno do dia aqui conhecendo. E aí, Jader? Não foi uma ideia tu vindo de capacete. Show de bola!